Eu estou muito, sinceramente, muito feliz de estar aqui nessa aldeia vai dar, né? É, porque tem mais de 20 anos que eu trabalho na educação indígena. É a primeira vez que eu venho, uma vergonha, né? Mas às vezes a gente acaba desenvolvendo, os professores desenvolvem o trabalho mais para cá, a gente desenvolve mais para lá, Guajará mesmo, porque tem bastante trabalho lá. E não dá para a gente em todos os lugares, mas eu gostaria de conhecer todas as terras indígenas de Rondônia, né? Falta muito ainda para eu conhecer, né? Então eu estou muito contente também pela... Eu me senti muito bem recebida aqui nessa aldeia, né? Então a gente sente, né, quando a gente é bem recebido. Esse sentimento de contentamento da Gineia, né? Eu acho que é o que todos nós que trabalhamos com a educação indígena sentimos, participar de um evento como esse. Nessa rotina de trabalho, a gente quase não tem tempo de vir passar assim, 3 dias, né, também com a comunidade, né, para conhecer, né, conviver um pouco. Isso é muito bom, esse programa é muito bom por causa disso, né? A gente foge dessas visitinhas rápidas, né? Que às vezes o tempo não deixa que seja diferente, e participa um pouco mais, isso é muito bom, né? E eu quero agradecer, aproveitar essa oportunidade e agradecer o empenho até da equipe da Zeduc, né? O Ruth, com o pessoal de Vilhena, a Rosângela aqui, o próprio coordenador Ronaldo e os coordenadores lá da CRE, que se empenharam bastante, né, para que a gente pudesse reunir aqui. Isso foi muito bom. Chegou o momento de que ia acontecer aqui, né, que a gente não esperava. Então, a estrutura não é adequada para receber mesmo, mas está dando tudo certo. E eu espero que vai ficar, né, e a gente... Vocês sabem que nossa estrutura aqui é feita por nossas mãos mesmo, né? A gente teve uma pequena ajuda da Seduc, que a gente tinha vontade, e a gente conseguiu junto fazer essa escola que nós estamos hoje estudando dentro, né? Mas eu espero que vai satisfazer todo mundo, né? Todos os alunos, professores, igual vocês que vieram de longe. E o nosso acolhimento a gente vai fazer de tudo para que não deixe ninguém chateado, né? Que eu já tive em várias aldeias e vários eventos também. E não é a primeira vez, né? Então eu tenho um pouco de experiência. Espero deixar todo mundo, quando sair daqui, sair dizendo que a nossa aldeia foi um espetáculo. Opa! Aí eu passo pra frente. Então, e eu tô gostando muito de que vocês estão aqui, eu tô feliz. Espero que um dia vai ser lá na minha aldeia também, né? Que é São Pedro, que fica 30 quilômetros daqui. Oi, Zezinho. Você não vai fazer a política, não? Tão longe. Aí eu estou muito contente. Foi muito bom, foi colaboração de todos. As comunidades, né, que participaram, prepararam para receber nós. Eu sei que foi todo mundo fez alguma sua parte, né? Como o pessoal do Seduc, a própria comunidade. Então, eu agradeço muito vocês e espero que vocês tenham gostado dessa aldeia, desse evento. A gente ficou muito feliz, né? A gente fez de tudo para receber vocês bem aqui. A gente correu atrás do prefeito, né, para poder patrolar a estrada para nós. Nossa, gente, que ótimo. A gente foi atrás de vereador para poder arrumar essas cadeiras aqui, que Seduc. Até agora o momento não estava meio... devagar, né? E a gente fez de tudo mesmo para receber, né? A gente limpar o terreiro e tudo. Eu quero que vocês saiam satisfeitos daqui, né? A gente arrumou o alojamento e tudo. E eu quero dizer que eu estou feliz. Vamos ver o que a gente vai fazer. Está tudo de agora, né? Mas eu estou muito feliz. Agora eu vou explicar um pouquinho para vocês, né, para quem não conhece, então o que é esse programa Saberes Indígenas na Escola, né? Lá nós saímos do ensino médio e o intercultural também é o ensino superior, mas a gente considera a formação inicial. A formação continuada, então é a formação que a gente tem fora do âmbito da escola, né? Também das especializações, né? Também considerado formação continuada. O professor tem que parar de estudar? Não. Nunca na vida. Nunca. Quem quer ser professor tem que gostar de estudar.
Senão, ele nunca vai ser um bom profissional. Nenhum profissional, né? Eu acho que todo profissional continua aprendendo. Então, o professor tem que continuar também aprendendo, né? Refletindo, né? Pensando sobre o seu trabalho. Isso é formação continuada. Pensar sobre aquilo que a gente está fazendo, né? É mais ou menos isso que a gente que espera que o Saberes também, a Ação Saberes Indígenas, que é a formação continuada, faz. A gente tem uma oportunidade para se reunir, para pensar, para refletir sobre a nossa prática pedagógica. Esse programa deu a oportunidade para a gente sentar e discutir formação continuada. Eu acho que ainda não está do jeito que a gente quer, mas pelo menos de vez em quando a gente está se encontrando, né? De vez em quando, eu acho que pode melhorar, mas eu acho assim, que é um belo caminho. Pelo menos a gente consegue se encontrar com muito esforço, não é simples. Porque apesar da gente estar nas instituições, não é fácil a gente sair da burocracia das instituições. Para fazer um encontro como esse, aí agora eu que vou agradecer o empenho de cada um, porque é difícil para a gente lá, Deloísa, a gente fica doidinho, porque organizar uma viagem dessa demanda muito esforço e energia, a gente tem que querer mesmo fazer. E aí assim, não é só para pensar assim, ah, a gente vai trabalhar um pouquinho com a alfabetização a partir daquilo que vocês precisam, né, que vocês querem, mas assim, mais importante para a gente pensar, é por isso que eu fiz questão da comunidade, representante da comunidade estar aqui, é pensar a escola indígena como vocês querem realmente a escola indígena. A escola indígena não é da SEDUC, não é da UNIR, não é do MEC, é da comunidade. Entendeu? Isso eu estou falando em como ensina, o que ensina, né? Então, essas coisas que eu quero pensar com vocês, junto com vocês, né? As coisas que nós estamos conversando aí, desde de sempre, mas que parece que não avançam. Porque nós estamos dentro de um sistema, todo mundo sabe, e esse sistema nos amarra, né? E eu estou falando que eu também a partir de onde eu estou, que é na UNIR. Na UNIR é complicadíssimo a gente ter um curso diferenciado lá, porque a universidade não está preparada para receber um curso diferenciado. SEDUC não está preparada para pensar uma escola indígena diferenciada. Ali, na escola que eu ali, que eu faço? Porque os meninos que estão na hora de terceira, quarta e quinta, ele quer estudar só matemática, daí? E aí? Não quer mais estudar mais nada, você quer só matemática. Só quer matemática, só matemática. Pois é, aí a gente tem que ver por que esse menino só quer aprender matemática, né? E os meninos do sexto ao nono não querem mais língua materna. Eles não querem mais língua materna. Eles falam que é gíria. Eles só querem aprender gíria. E sabe falar, não sei o quê. Então... É, porque assim, ali eles vão, essa comunicação ela fica restrita só dentro da comunidade. Lá fora ela não tem essa utilização. Então lá fora, lá, eu faço a reflexão que para eles essa língua lá fora, na comunidade envolvente, na sociedade envolvente, Para ele, para o aluno, ele se torna uma gíria. Pelo menos é o que eu ouço muito do próprio aluno. Né? Quando ele chega no sexto ao nono, geralmente as crianças do sexto ainda aceitam. Mas quando eles vão já para o sétimo, para o oitavo, eles não querem mais. Eu queria aproveitar então, tentar, mas o importante é aprender a voz, né? Importante é, porque a língua materna é a primeira língua do neto. Sim, mas aí assim, ó, as comunidades que estão muito próximas da cidade, que eles participam dos concursos da prefeitura local, que eles participam de outras coisas, eles falam assim, mas o que, que a língua vai me ajudar lá no concurso? Entendeu? E nesse caso, assim, que eles falam assim, que você acha, Ruth, é assim, que eles não querem se inscrever, não querem mais aprender a língua materna, o que, que você fala? O que, que tu acha? Eu, a única coisa que eu falo é que eles têm que valorizar aquilo que é deles. Então, quando nós existem pessoas que estão falando assim, ó, vai e fala na língua que isso aí é uma coisa de vocês, é um documento para vocês mostrar que vocês são. Tem outros lá falando, não, tem que acabar com aquilo lá, tem que deixar aquilo para lá para poder, né, entrar na sociedade, usar tudo que nós temos e acabar com o nosso povo, com a nossa cultura.
Hoje nós estamos vivendo a base dessa pressão. É muito agressiva. É, para todo lado. E por incrível que pareça, tem parente nosso que está deixando se elevar e caindo nesse negócio de fora. Então hoje nós temos mesmo a pressão de todo lado. E às vezes nós precisamos do tal dinheiro, né, para viver. Ah, que precisa, a gente vamos fazer isso, porque nós temos que fazer isso. Aí a gente pega, fica esperando por uma coisa que. É, que sempre o incentivo aqui nós é fazer roça, plantar, para nós não depender só dele. Porque sem dinheiro também, eu não vou dizer que nós vivemos, nós não vivemos não. Hoje, no mundo que nós vivemos hoje, nós não conseguimos viver sem o dinheiro mais. Mas nós fazer por onde receber um dinheiro digno do nosso trabalho. Um dinheiro, né, que ele chega e nós valoriza ele. Não dinheiro de qualquer jeito aí. Faz, eu faria isso, eu não faço isso. Nós temos condução aqui própria hoje. Quando precisa, tá, nós estamos prontos para servir, né? Eu mesmo sou, graças a Deus, eu fiz uma habilitação, meus dois filhos fez também, o outro também está vindo, está fazendo. Então nós temos, eu sempre incentivo, gente, vamos fazer a nossa habilitação, porque sem ela nós não vivemos mais. Para nós sair para rua, chega ali, às vezes compra uma moto aqui novinha, aí pega ela, monta, chega ali, a polícia toma. Então não deu perdido, já foi, né? Então tem muitas coisas que... Errado, né? Que eu falo mesmo para a nossa comunidade, eu falo, olha, é, o segmento nosso é esse, é esse, é esse, é esse, é criar, plantar, criar para nós poder comer. Senão nós estamos vivendo, porque a pressão nossa é grande. E hoje o que os governantes querem é isso aí. Ah, eu estou passando fome aqui, eu vou para a rua, eu vou uma atrás do outro. Quando vê a terra está seca, é isso que eles querem. Então hoje está difícil para o nosso lado, mas nós não deixamos a peteca cair fácil, não. Assim, algumas coisas eu consegui sistematizar, né? É, a importância da língua, saber a língua é importante, porque ela, identifica, né? Para ser reconhecido, né? Para as crianças atenderem, estou abreviando, tá? Atender. Vocês falaram alguma coisa de dificuldade de tradução, depois eu quero saber mais ou menos o que é isso. Eu vejo a dificuldade na tradução, na escrita da língua. Assim, eu vejo que é muito fragmentado. Então, assim, eu cresci com meu pai e minha mãe falando a minha língua materna, então eu aprendi, eu memorizei, mas eu não aprendi a escrever, eu não aprendi a fazer essa produção textual. Então eu acredito que essa política linguística que você está falando aí, ela tem que dar mais ênfase, até para que os próprios professores da língua materna, além de eles ensinarem a fala, a escrita e as possíveis traduções, entendeu? Porque senão fica assim uma coisa meio que quebrada, né? Que nem ele fez um depoimento, ela fez esse depoimento assim, né? E tantos outros fizeram, né? Eu sei falar, eu entendo, mas não sei a tradução de algumas palavras, não sei escrever algumas palavras. Né? Então, mas não tem problema, sabe por quê? Porque olha só. Eu sei que não tem problema. Não, mas você tem que ser quebrado. Não, né? Eu tenho problema sim, estou falando desse problema. Não se sinta assim, porque assim, tem 500 anos que nós estamos escrevendo português. Até hoje a gente está mudando. A gente não aprendeu. Os povos indígenas, de uma forma geral, começaram a aprender ontem. Por exemplo, a Arara começou em 98 a escrever. O Sabanê, eu acho essas meninas umas heroínas, porque elas estão tentando escrever, ela usa aquilo que elas conhecem, o português, para escrever a língua. Mas não foi feita nenhuma análise linguística ainda para ela poder fazer. Não tem definido a ortografia do Sabanê. Nem o alfabeto. Então não tem uma escrita ainda definida, é a Ivonete que está fazendo. E a Ivonete tem conhecimento linguístico do que ela está estudando na faculdade. E antes disso ela já estava fazendo.
Vocês aí, o Arcanã e o Quasar, pelo jeito, já tem uma ortografia mais ou menos definida, né? Mas isso é muito recente, gente, não tem 20 anos. Vocês ainda não começaram ainda a escrever. Na verdade, daqui a pouco vocês vão começar a escrever, ter mais segurança da escrita e depois virar escritores nas suas línguas. É, por que que uma língua morre? Por que que uma língua desaparece? Porque ela deixa de ser falada, né? Falada, né? É, tem línguas escritas também que estão mortas, né? Então a língua só morre se o falante não quer mais falar, né? Se o falante não quer, por vários motivos, e ele levantou alguns, né? Ele levantou alguns motivos. Ou porque você não quer mais falar, porque você não quer que o seu filho sofra igual eu sofri quando eu falava. Isso já foi falado de paz. Eu não te ensinei porque eu não quero que você sofra, porque eu sofri quando eu falava. Então, por isso que eu quero que você ensine português. Ou eu não quero falar mais a minha língua, porque eu acho que eu preciso aprender o português, porque a portuguesa é mais bonita, é mais importante, eu vou precisar mais. Fala dos meninos aqui, o Giovanni falou bem isso, né? Eu vi a potência da língua portuguesa, que eu tenho que saber, porque no mundo eu vou precisar da língua portuguesa. Por isso que eu queria aprender, porque a língua eu já falo. Eu, ela, Vanusa mesmo, nós falamos muito assim, língua, né? Eu não escondo não. Eu acho muito... mesmo. Porque você tem uma política, né? Uma política de como usar a língua. Mesmo que você não tenha consciência, mas isso é uma política linguística. E aí pensar a política linguística da comunidade, se eu quero fortalecer a língua, pensar a política linguística dentro da escola. Isso. É um posicionamento do povo com relação ao ensino de língua, oral e escrito. Como que vai ser isso daí? E a escola não salva uma língua. Quem salva é o povo, que não deixa de falar. Escrever uma língua não salva uma língua. Quem salva é o povo, que não deixa de falar. Né? E a nossa sociedade dá muito valor para a língua escrita, mas as comunidades indígenas são tradicionalmente oral. Eu também tenho que dar valor na oralidade. Escrever é importante? É também. Oralidade também é importante. O que você falou, não sabia nem ler e escrever, enfrentou o mundo aí, defendendo a terra e conseguiu, né? Você com as pessoas... Eu não sei, sabe que ele quer até habilitação. Então, tá vendo? Vai. A grande prova. A grande prova. Não, mas é assim, ele não chegou de estudar mesmo. Então. Né? Mas pelo que ele viveu assim. Já aprendeu. Eu estudei com ela e com a minha cunhada mesmo. Mas é, escola mesmo, você não quer. Nunca fui numa escola. Então, a escola foi sempre assim, feita de pau a pique, nem nessa escola igual nós está aqui, não era, uma escolinha mais simples. E eu tive dificuldade, enfrentei mesmo, chegou a hora de fazer habilitação, eu não tive coragem, falei, eu não vou conseguir. Aí a minha enteada falou para mim, não, você vai conseguir, que lá você só lê, você lê, você não sabe, eu não sei qual é em caderno, né? Mas lê, eu lê. Aí ela falou, você sabe ler, lá você não vai pôr a escrita, você vai pôr só o x, você consegue. Foi um para o x. Aí eu fui, realmente, foi difícil, mas que eu consegui, fiz uma habilitação, ela venceu os 5 anos, já renovei de novo. Nunca tive uma multa, nunca... Igual eu tô falando, esses crianças, esses jovens então, que nós estamos falando, que não quer usar língua, não quer estudar, porque ele acha difícil. Uhum. Difícil, ele vai ver, igual o caso dele, que enfrentou o mundo quando ele tinha 19 anos, né? Uhum. Ele não sabia ler, quem que ensinou ele? Quem ensinou ele foi o mundo. Quando ele voltou para casa, ele pegou, falou assim para mim, né? Ele pegou, naquele tempo era... ABC, né? É ABC que ele deve chamar. Ele comprou aquele lá, ele chegou lá em casa, né? Falou assim, eu quero que você me ensina, né? Que eu tô perdido, né? Eu peguei, comecei a ensinar ele um pouco, né? E tudo. Ele mesmo foi montar na frase. E hoje, se ele pegar jornal para ler, ele lê e explica ainda. Ele é professor também, só que ele não fala. Né? Eu acho. O que que eu fiquei? Eu ensinei, alfabetizei ele, né? Só que igual o pessoal fala assim. Por isso que eu tô falando. Indígena fala assim, a português é mais fácil. Não é fácil, não. Por quê? Eu falo português, mas eu não entendo. E ele entende no português mais do que eu. Eu leio, né? Mas ele entende, né? E eu não entendo. Quando passa no jornal, você vê,
eu ensinei ele com tão educação, aí quando passa no jornal, né, aí eu não entendo uma palavra que fala, né, eu pego e falo assim, Fernandinho, o que que tá dizendo? Ele fala, ele me dá atenção, eu sou aluno, ele pega e fala assim, pai, você não tá escutando? Eu falei, não, eu tô escutando, mas não tô entendendo o que que tá falando, né? Então, a gente discute isso aí em casa. Acho que ele tá fazendo até bilhete para esse menino aí. Você aprendeu, né? O perfil que ele tem é bom pro povo Aikanã, pro povo Quasar, o perfil de cidadão que ele se formou, ele não se formou na escola. Às vezes você fica a vida inteira na escola e você não forma o perfil que ele, entendeu? É isso que eu tô falando, a escola, ela tem que ser importante, significativa, porque ele aprendeu, porque foi importante para ele. A escola tem que ser importante para as crianças, o que ele aprende tem que ser importante, você não vai aprender. Né? Vamos pensar nisso, amanhã a gente retoma. Agora, a sua história, vamos gravar. Olhar sobre a língua, a reflexão sobre a língua, a discussão sobre os direitos da língua, as ideias a respeito do uso das línguas. Como que eu vou pensar o uso dessas línguas na escola e na comunidade? Né? Uma forma de preservar e incentivar. Pensar políticas linguísticas é pensar assim, em preservação. É pensar em preservação. Então, assim, vamos supor, não sei, parece a primeira vez que vocês estão ouvindo isso, políticas linguísticas, pensando aqui, por exemplo, nos saberes, no nosso trabalho com saberes na aldeia. Então, quando eu penso uma política linguística, eu estou pensando, assim, em estratégias de como, se o povo quer que essa língua permaneça viva, ele tem que achar estratégias para essa língua permanecer viva. Então, quando os pequenininhos já não estão falando mais a língua, significa o quê? Perda de língua. Uma geração sem falar, aí eles não ensinam a outra, eles não ensinam a outra e pronto. Então, se os pequenininhos não aprendem a língua, pronto. Aconteceu com você, né? Aconteceu com vocês. Então, assim, a gente tem que ensinar. Então, qual é a estratégia para preservar? É ensinar. Qual é a política que você vai adotar? Ensinar, então a política, ensinar o sempre falar, ensinar as crianças. Isso é na comunidade. A escola salva a língua? A escola salva a língua? Acho que eles ajudam, mas salva. Ajuda, pode. Sempre eu falei incentivar. Aqui com meus meninos, né? Eles falam assim, mas lá é difícil, eu gosto de estar olhando aí, é difícil, não é difícil. Se fala, se você está falando com a criança, ele tem que aprender. Ela aprende. Ela aprende. Aprende, com certeza. Né? Então, não é na escola que vai aprender. Não é na escola, eu falo por um exemplo que eu tenho. Meus meninos nunca foram na escola estudar uma língua nossa, né? E hoje eles falam, né? Então eu já bato para mim aprender, já com eles assim eu não consigo falar. E eles, por ser criança, eles cresceram e falam. Igual eu falo pro Fabiano, né? Ele fala assim, não, pai, mas a minha filha não vai aprender. Eu falei, se você falar com ela do jeito que você fala, ela vai aprender. Não precisa tu estar ensinando, só basta você falar. Que ela vai crescer falando. Tem um exemplo lá no Rio do Ouro mesmo, eu sempre falo aqui do... Um casal lá que é branco, que morou dentro da aldeia lá. Eu fui lá e eu presenciei isso aí, eu vi. As filhas não é índio, e nem o pai nem a mãe. E elas falam a língua... Na escola, né? E falam a língua aikanã que precisa de ver. Porque aprenderam com as crianças. É, então, isso aí eu falo, se estiver falando, fala. Agora, nosso problema de nós é que as nossas mães não falavam. Tem muitas coisas aqui que vem aqui, né? Que o Fernandinho está aqui do meu lado, convivo muito tempo com ele, né? Tem hora que eu sinto vontade de, assim, conversar com ele na língua, né? Assim, coisa particular, assim, de nossos problemas, né? Aí o que que eu faço? Eu pego, sento com meus filhos e converso com eles na língua, que é para ser assim, né? Aí depois que tem que passar a português para poder a gente se ajuntar para fazer as coisas juntas. Porque então, a Elizabeth, por exemplo, ela poderia ter tomado uma atitude política. Isso que ela fez foi tomar uma atitude política. O marido não sabia a língua, ela sabia. Mas o que ela fez? Com os filhos ela falou na língua. E os filhos aprenderam? Essa atitude dela foi uma atitude política. Tá? Foi uma atitude política. Você entende a língua, né? O professor. Tem que falar com ele na língua também.